viagem pela bruxaria. Ela deve ter feito essa viagem e, pelo jeito, foi uma viagem bem acidentada. Você acha mesmo que esse negócio de magia adianta alguma coisa? Algum problema? Domingo foi uma barra. Quase que eu morri vindo pra cá. Tamara! Eu mesma. Mas... acidentes acontecem. Essa festa vai ser de morte. Feitiço pro amor. Ele dá o poder de controlar as pessoas mediante o toque. Medo, senhora Vitória. Mas a Tamara quer a senhora agora. Boa tentativa. Doce Chloe. Diga adeus.